Porra, velho! Bora, sobe a esquerda aí, mano. Sobe a esquerda aí, novinho. Vai, vai. Tô na, tá, passa na rua de baixo aqui, ó. Passa na rua de baixo. Vai, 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 vai. Sobe, sobe vazada, sobe vazada. Porra, descer, mano. O cara tá ali. Tá manjando a maldade. Bora, porra, eu dei a volta, caralho. E a volta foi pra cima do nome, rapaz. Caralho, bora, porra. Puta que pariu. Não é pra gente ir embora, não, rapaz. Você esqueceu onde a gente tem que ir. Calma, pô. Os caras saem dali, mano. Quer caraca, pra cima deles? Aí, trincachão. Se liga, o cara levou a gente pra cima da polícia, mano. Ué, quer ir pra cima dos caras? A gente vai, mano. Ah, eu não medo, é, não. Ah, então a gente não vai pra cima dos caras, vai pra cima da polícia. A gente vai pra cima de todo mundo, parceiro. Porra, moleque, tá achando que isso aqui é brincadeira? Isso aqui não é GTA, não, vacilão. Que ah, parece, mano. Pô. Só não vou reclamar porque minha situação aqui tá tranquila. Ah, e aqui no carro você tá escondendo a polícia aqui no meio do nada, né? Vai logo, velho. Ô, Matheus, desce da moto, desce da moto, desce da moto. Caralho. Desce da moto, vai, vai, vai. Eu preciso descer. Olha a viatura aí, cuidado aí, cuidado aí. Monta, monta, monta. Vai, vai, monta vai. Monta logo, cara. Vai, novinha, dá fuga, dá fuga. Caraca, novinha tá pilotando mais que tu, Matheus. Que vergonha, mano. Vai embora, vai embora. Vergonha, cada hora tu fala uma parada, que mano. Que vergonha, moleque. Tá vendo de ter polícia tá e bom, pra cima tá da bom, polícia. Tá bom, puta tá bom. Que pariu, eu ia mano. Seguir a rua direto, os caras não iam conseguir achar a gente, não. Caralho, novinha. Qual foi? Mano, foi mal, foi mal. Foi mal. Lá, o cara bateu aqui na frente, velho. Só levanta caralho. E vem logo. Quem levanta e vem logo. Não vem com esse caô de que tá doendo, não, rapaz. Tá doendo é mojando. Pega a moto aí, senhor. A moto caiu lá embaixo, mano. Tá na escuta aí, Inês. Tô na escuta. Esse monte aqui tá pra nascer outro igual, hein. Sobe aí, mulher. Porra. Ainda bem que tu tava com a Uzi aqui, porra, porque a bala do outro fuzil já acabou já, ó. Bora, vambora. Cadê vocês, pô? Tô num beco aqui, ó. Tô passando numa ruazinha. Tá aqui na lojinha, no beco da loja? Aqui, ó, antes da loja, antes da loja. Aqui, ó. Ah, tá de boa aí? Caraca, foi pro outro lado, hein? Tô escutando sirene ainda, mané. Tô escutando sirene ainda. Cara, tão por aqui, machucou mano. Machucou aí, guria. Não, mano, tá de boa. Caraca, velho, puta que pariu. Pega essas pernas peladas aí, ó, tô falando, mano. Tem que vir preparado pro bagulho, velho. Pilota a moto fala. Aí do seu amor aí, ó, porque senão você vai se amar lá no céu. Vambora, fica caixão. Tá foda fala o negócio nada, aqui, mano. Vamos não ter que fazer nada um pra treinamento. Tu não, na moral. Fazer um tá treinamento bom. Dessa porra aqui, velho. Você tá lembrado daquele treinamento de arma que a gente, de tiro que a gente teve, ô, Matheus? Cisano, hein? Vai ter que fazer um de pilotagem agora, hein, moleque? É, pilotagem, eu vou falar nada que ele tem que fazer treino, não. Ai, ai. Pensa no lado bom, hein? Pensa no lado bom, pelo menos a gente se diverte, ô Mateuzinho. Fala comigo, não, mano. Na moral, não. Fala comigo. Aqui, ó. É por aqui, hein? Entra nesse barraco, velho. Ah, vai falar pra mim que os malucos tomam conta dessa obra aí. É ali, não é, Matheus? É. Caralho, velho. A bala do meu outro fuzil já acabou, mané. Eu vim pra guerra e esqueci de carregar. Pula aqui, ó. É, tem que ter treino de carregamento ah, também. Ah, cala a boca e não sabe pilotar uma moto, rapaz. Tá porra, e aí, tirar. Mano? Sei dar tiro. Tô comandando esse bonde aqui, tem tempo. Não se liga ali que parece que tem um polícia subindo ali, hein, mano. Ó. Polícia? Na calçada lá, ó. Eu tô lá de lá, mano. Ó, caralho, viado. Tem uns malucão lá do outro lado mesmo, hein, mané. Tu tá vendo? Se liga ali, Matheus. Não é um polícia ali, não, ó. Tá andando na calçada é ali, um ó. Polícia, tá subindo a rua ali. É um polícia. Caralho. E mano. Tem os caras lá, ó. É aqui que é a área do tal maior lá que você falou? É aqui que é a área dele. É, que eu passei que ele tava por ali sim, mas eu acho que ele não tá ali, não, mano. Caralho, tem carro no meio da rua de atravessado. Que porra é essa? Aqui, mané. 4h26. Eu acho que vai ser agora ou nunca, mané. Novinha, tu tá com fuzil? Tu tá com AK? Tô sim. Me dá essa AK aí de pegar a micro aqui. Deixa eu trocar com ele de AK. Aí, tá na hora da gente ir, hein? Beleza, novinha. Valeu, bora. Me dá o futuro. Bora lá. Já vou começar a ser. Olha lá, ó. Tem uns caras ali, mano. Tem uns caras ali, mané. Ali é uns caras ali, mané. Ali, ó. Já prega a bala lá, já prega a bala lá, ó. Ó, se liga. Lá do outro lado tem caixão. Lá do outro lado tem caixão. Vai abaixando aí, mané. Vai abaixando, ó. Lá do outro lado. Ali. Vai morrer, pessoal. Ô, Matheus, esconde, mané. Eita, pô, esse moleque vai morrer, velho. Puta que pariu. Se esconde aí no carro aí, Matheus. Cadê a novinha?
Tô aqui atrás, mano, tô aqui atrás. Puta que pariu. Vem, porra, vem, porra. Calma, pô, não pode jogar pra cima assim, não. Vai. É aqui mesmo, né, Matheus? É aqui mesmo, mané. É aqui, mané. Porra. Esse cara é não ia estar à toa, não. Vem. Vai. Só vai. Vem pra cá, mano. Vai jogando pra cima dele. Ó, oh, cadê? Pega a cover aí, Luzão. Os caras é fraco, mano. Os caras são fracos. Olha lá, lá em cima, lá, descendo o morro. Tem uma moto no meio da rua aqui, ó. Esconde aí, Matheus. Esconde aí, porra. Tá lá em cima do pasto lá, tá lá no meio do mato lá, mano. Já vi, no meio do mato. Aqui eu não tô vendo ele de boa. Nossa, eu tô. Caraca, mano. Correu pra cá, correu pra cá. Se esconde atrás do bagulho azul. Na entrada da rua ali, ó. Cadê? Caralho, mané. Tá vindo aqui pelas costas, Caiu. Pelas costas. Pega a cover aí, caralho. Aqui, trinca-chão, aqui. Puta que pariu, mané. Recua. Pega a cover aí. Cara, aqui, as costas, nas costas. Caralho, é muita gente aí, mano. Se junta, tem que se dividir, mano. Ali, vacilão, ali, ó. Tá ali atrás daquela parada azul ali, ó. Bota a cara pra morrer, vacilão. Tô te vendo, hein. Caiu? Caraca, mané. Pô, mozão! Mozão? Mozão, tá louco, rapaz? Isso não é hora de namorar, não, vacilão. Ali, ó, tem um cara ali, Só pra fazer um gás aqui, rapaziada. Toma aí, ó, vai pro inferno, otário. Vamos entrando. Cadê? Ali. Cuidado aí, trincachão. Segura ele. Boa, rapaz, boa. Que agora é faixa de gás, rapaz. Ali agora tá aqui. Tá estilo faixa de gás. Esquece de carregar o bagulho. É o cara de carro aí, ó. Cadê? Já era. Cadê? Tem mais? Na rua, do outro lado da rua. Aqui tá estilo faixa de gado. Eles estão cercando a gente e tá vindo mais reforço aí, aqui, o vacilão aqui, ó. Caraca, mano. A gente tá em quatro. Tá ligeiro. Os caras tão metendo muita bala, hein, mano. Eles tão vindo de todo lado. Tem um aqui que eu vi passando. Cadê? Aqui, ó, do meu lado aqui. Pera aí. As costas, minhas costas. No carro. Aqui, ó. Toma, desgramado, filha da puta. Caralho, moleque, tá muito forte isso aqui, mano. Caralho, velho. O cara tá ali, ó. Deixa comigo. Era, porra. Vacilão, bota a cara, trouxão. Bota a cara aí, ó. Eita, mano. Caraca, o cara tá aqui do meu lado, velho. Eita, caralho. Não se separa não, porra. Agrupa. Toma, viado. Pega, Matheus. Pega, derruba. Acerta ele. Boa, garoto. Foi. Boa. Aí, ó, vacilão. Aí, trincachão, tu acha que tá na hora de a gente sair voado, hein, mané? Eita. Passou na moto, mano. Tá vindo de moto? Então, eles estão chegando muito rápido. Eles passaram... Aqui. Ali, em cima do muro. Tô escutando sirene, mano. Ô, mané, em cima do muro aqui, ó. Tem um cara, onde tá as motos? Cuidado aí, Matheus. Cuidado aí. Vai cair, mano. Caiu. Já era. Já foi. Agora é hora da fuga, mané. Tô escutando tiro, eles tão chegando aí. Caraca, bonde. Ligeiro, mano. Trincachão, tô achando que o bonde do maior tá maior que o seu, hein? Vacilão. Ai, caralho. É mesmo, esqueci que tu tem. Ó, foi, mano. Tá bom aí, tio. Os homens aqui. Cadê as motos? Tá aqui as motos aqui, pô. Aqui, ó. Pula aqui nesse barraco velho aqui, ó. Caraca, agora é hora da fuga, mané. Vem. Cadê? Já tá todo mundo aqui? Tamo indo. Vem, proteger esse trincachão aqui. Vem tentar. Os outros fechou de polícia aqui, mané. Vem logo. Vai, pega a moto aí, novinha. Pega uma moto aí. Caralho, deu mente que deu bom guarda ali, velho. Cadê o trincachão? Vem aqui, monta. Bora. Vem, Matheus. Calma, a polícia cercou a gente aqui. Calma aí. Pode crer. Fica ligado aí no rádio, mané. Eita porra. Já é. Desce o dedo. Bora. Na fuga, cara. Esquece isso aí. Eu tô indo, porra. Tinha que fazer aí já. Caralho, mané. Cuidado aí na frente. Caralho, até blitz os caras tá montando, mano. Tá louco? Vai pegar não, mané. Tá achando que? Agora eu tô preocupado com aquele. Aí, ó. Tô preocupado com aqueles outros meninos lá, porra. Desce o esgoto, tá ligado? Cadê onde é? Esgoto, pô. Tô ligado onde é esgoto, não? Esquerda aí. Faz a volta no posto aí. Puta que pariu, mané. Aí, ó. Outro lado aí, ó. Não, caralho. Na esquerda. Caralho, que isso, velho? Que isso? Aí, desce aqui, esquerda. Desce aqui, esquerda. Aonde? Tem que ser pelo mato aqui, caralho. Caramba, moleque. Vai. Aonde eu passo aqui? Isso aqui quebra.
Quebra, quebra, quebra aí. Vai, desce bala nesse tentão aí, ó. Boa, vai. Pariu. Qual é, Matheus? Qual é, Matheus? Tá na escuta? Fala, fala, fala. Cadê tu, Renan? Aqui, cara. A gente tá no esgoto aqui, mané. Tamo indo pra biqueira, tamo indo pra biqueira. Direita, direita, vai, vai, caralho. Não leva a polícia lá. Calma, calma, pô, calma, vou dar um baile nele. Não, tô fugindo da polícia com ela, mano, tô fugindo da polícia. Não leva a polícia lá pra biqueira não, pode crer? Relaxa, relaxa. Trincachão, tem um túnel aqui perto, tá ligado, né? Você lembra lá daquele... no fundo lá, caralho, é lá eu tô no fundo? Falando que... Beleza, é, pô, vai voltar então. Tu tá onde eu dei uma pavor em ti lá, tá ligado? Tá, sim. Tu tá ligado aquele dia lá, ó. Foi hoje mesmo, pô, eu viajando aí já na... Ô, tem gambé atrás de nós já, mano, ó. Aquela hora lá, ó, aquele túnel que a gente entrou aqui, do outro lado, se ligou? Isso, aqui da saída lá, é, tá da saída. Foi aqui que tu me ameaçou, mano, aquele dia, né, vacilão? Qual é, primo? Se liga, ah, te encontrou onde? Lá na biqueira mesmo? Na biqueira, esquenta não, aqui deixa comigo. Já era. Aqui já era, hein, mano. Moleque do céu. Essa porra é lisa, caralho. Tá vivinho aí, tem gachão? Tá tranquilo? Suave, tô vendo aqui, ó, cheio de sangue nas costas sua aí, tá doendo não, é? RD, tá na escuta aí? Qual foi, malucão? O que que tá pegando aí, maluco? Nossa! Precisa de ajuda? Matheus e a Novinha vai chegar aí, qualquer coisa que chegar a polícia com eles, vocês ajudam eles aí, beleza? Beleza, fica lá fora, falou. A chapa esquentou aqui, mano. Eita. Aí, mano, o bonde do maluco lá tava forte, hein? O bonde dele tá foda pra caraca, moleque. E não... Bastante gente, bagulho. Ainda bem, olha minha mão toda cheia de sangue, velho. Nossa senhora. Ai, velho, puta que pariu. Ah, tá tranquilo aí, vacilão? Tá suave, mano. Caralho, aquela novinha lá, maluco, me derrubou da porra da moto, tá ligado? Não, aí. Porra, viado. Ah. Aí, não quer beber um pouquinho de água aí, não, aí? Tomando tua bunda, vacilão. Tá limpinha, parece que tá limpinha, né, mas... Via das dúvidas, né? Tô cansado pra caramba, moleque. Porra. Ah, tu não cansa. Time aqui agora, hein? Tu não cansa não, vacilão? Ah. Pô, nem deu nem 3 horas de batalha, hein? Aqui é da guerra, moleque. Tá ligado não, aí? Da guerra, né? Treinamento aqui era pesado, tinha que comer barro, tinha que fazer bíceps, não sabe nada. Puta que pariu. Mané, aqui tá doendo a minha cara, tá ligado? O coice da arma, segurei ela de mau jeito, pegou na minha cara, mané. Que pariu, tem que ouvir isso aqui ainda, velho. Logo da cá, tá saindo sangue aqui. Olha minha mão como tá cheia de sangue. Isso é tudo sangue que eu cuspi lá, ó. Você tá de colete, não é possível, né? Porque aí, ó, as costas como é que tá cheia de sangue aí, ó. Bagulho varando aí. Eu tenho cara de quem anda sem colete, Trincachão? Depois do tiro... Vai saber, tá tomando coice de arma aí, vai saber, né, velho? Depois do tiro que eu tomei no ombro, você acha que eu tenho cara de quem anda sem colete? Eu ou algum do meu bonde? Atividade. A única parte que eu tô sem colete é quando eu tô sem camisa, vacilão. É. Atividade aí com esse bagulho aqui, ele é bom, mas ele já é meio manjado, velho. Essa fuga aqui, essa rota aqui. Tô ligado qual é, vamos só marcar um tempo aqui, ó. Pra gente sair fora, mané. Só que se liga. Fui pegar meu celular aqui, meu celular caiu, velho. O celular ficou pra trás. Ixi, já era. Caiu na hora do... Eu tenho certeza que foi na hora que eu fui pular a grade lá, ele caiu no chão, tá ligado? Aí, isso agora... aí é B.O., né, mano? Tá ligado que essa porra é B.O., viado. Eu espero que ninguém encontre, não, porque se encontrar meu celular... Pois é, é o que eu tô dizendo. Vai dar merda, mané. Puta que pariu, velho. Mas deu bom. O foda é que o filho da puta do maior, eu não achei ele lá. O que eu mais queria, eu não achei. Desgraçado. Mas tá de boa. Vamos dar um tempo aí, esperar a poeira baixar, mané. Só vai. Boa, novinha. Até que enfim... Pô, oh, saiu bem lá, hein? Caramba, mano. É o que é, sua velha? Tá falando o quê? É nóis, cara. Eita, que é isso aqui, velho? Que é isso aí, Radabuxo? Qual foi? E aí, mano? Que você tá discutindo com a tiazona aí, porra? Ah, ela é chata, tá reclamando comigo aqui que eu tirei a árvore de Natal, ela não gostou, ela queria que ficasse aí o ano todo. Tu tirou a árvore de Natal até que enfim, cara? Puta que pariu, mano. Foi essa porra. Quem é tirar? Rapaz, ele ficou bravo com essa árvore aí, quase quebrou a árvore. De Natal lá, que já tem uma merda do trincachão. A novinha tem que ia tirar, rapaz. A novinha ia tirar. De Natal. A novinha. Eu ia tirar, cara, mas... Não aguentei não, cara. Já duas árvores de Natal, aí não dá. Ô, tá faltando uma aqui. Cadê o pé na cova? Ih, rapaz, o pé na cova foi naquele lugar que as mulheres ficam dançando lá. Eu até não sei o nome que vocês falam aqui.
Que isso? Foi a safadão. Ele foi na VM, né? Qual foi, maluco? Foi aonde? Aonde as mulheres ficam dançando lá, rapaz? Eu não sei como que vocês falam aqui. Na VM. Foi na qual foi pra zona, Rasgabucho? Hã? Acho que é esse nome aí, rapaz. Você falou mesmo, é tal de boate, zona, sei lá, rapaz. Eita, puta que pariu. É, tem vários nomes. Inferninho, Mané. Cabaré, sim. Boate. E o cadê o... Você não sabe do Matheus, não? O Matheus também não veio pra cá, não? Não, ele rapaz, não tá aí, não. Ele foi comprar pra uma casa de som. Matheus, não sei dele, não, rapaz. Cheguei aqui, ele tava aqui, não. Não, porque se liga. Tá olha o que ele falou, entendeu? Ele disse que ia ter que ir, não sei aonde. O Trincachão pediu pra me deixar ele lá no centro, que ele falou que ia resolver umas paradas. Entendeu? Eu falei, deixei aquele cara pra lá mesmo. O Matheus foi lá e já falou com a novinha assim, que, tipo, vai com o RD, me empresta a moto que eu vou ter que sair. Aí ela veio comigo e eu achei que ele já tinha chegado. Ele não chegou aqui até agora. Porra, mané. Estranhão, hein? Mas aí, olha. É muito estranho a saída do Matheus, viu? Ele não tá dando muita liberdade pra esse tal de Trincachão, não, rapaz. Eu tenho vontade de dar uns tapas na cara dele. Não, cara, se liga. Deixa eu dar um papo aqui pra vocês. Até olhar pra trás aqui pra ver se ele não tá vindo. Mas presta atenção. A gente tem que fazer ele, tipo, achar que ele pode confiar na gente, entendeu? Porque o ódio que eu tenho cada vez que eu olho pra cara desse maluco só aumenta, mano. Mas vamos fazer assim. Vamos deixar ele... Ah, posso confiar neles. Eles estão me ajudando pra caramba. Assim que a gente terminar de matar o Pesadão, porque pra concretizar o plano de matar o Pesadão, eu preciso dele, entendeu? Assim que a gente matar o Pesadão, o Trincachão vai cair. Bala nele. Vai cair na mesma hora, se ligou? Não vamos esperar. Opa, não. Opa, agora gostei. Vamos matar esse cara também, mas tem que ter calma, mano. Tem que ter calma, pode crer? Não, pode crer, rapaz. Então se liga, agora deixa eu dar o papo em tu. Agora o lance é o maior, mano. Como que a gente vai matar o maior, tá ligado? Tô pensando nisso aqui, velho. Aí, mas tipo, eu tenho com um plano aqui, Rasgabucho, tu vai até me ajudar, mas vamos lá no amigo do Matheus lá buscar o carro, porque a festa do Pesadão tá chegando já e o carro já tá pronto, beleza? Aí depois só fica faltando o Gordinho, pode crer? Beleza, mané, bora lá. Vamos lá. Já é. Aí, mas mó arrependimento de não ter levado vocês com a gente, a novinha tá ligada aí de como que foi, ó. Maluco, a gente teve que sair correndo, tia, maluco pra caramba do bonde do maior. A gente trocou tiro. Caraca, rapaz. A gente trocou tiro com tanto. A gente resistiu o máximo que a gente conseguiu. Só que eles estavam vindo de todo lado, entendeu? De todo lado eles estavam vindo. Ainda bem que aconteceu nada com vocês. Ah, não aconteceu, mas deu merda. É quase, né, velho? Eu perdi meu celular e meu celular ficou pra trás, mano. Na moral. Aí agora, se algum deles... Tu perdeu o iPhone, cara? Ou, eu não tô pensando nisso, não. Eu tô pensando se o Heisenberg mandar mensagem que vai voltar. Ou me ligar, falar que tá voltando. O meu celular não tá comigo, entendeu? E se eles acharem o celular? Foda. Aí vai dar merda. Vambora, mano. Vai dar muita merda. Puta que pariu. Aí, rapaziada, vamos aproveitar que tá anoitecendo e vamos ir logo lá, tá ligado? Vamos pegar esse carro e partir pra lá pra buscar o outro. Bora. Eu só não tô entendendo, mano, por que que o Matheus tá saindo assim, entendeu? Toda vez o Matheus tem que dar um jeito de sair, cara. Ele tá com algum problema, tá muito suspeito, rapaz? Eu não sei, Caipira. Não sei se ele tá com algum problema, alguma coisa assim. Caipira, deixa eu te perguntar. Você sabe Matheus se naquele... Tá loucão, se naquele lugar lá, entendeu? Perto da onde tá o carro, tem algum lago, alguma coisa assim? Algum lago, rapaz? É, algum lago, ou perto de mar, perto da praia, alguma coisa assim, porra. É um rio lá, rapaz. Sério? Porque... Sério? Se liga. Por incrível que pareça, o carro não vai voar, Rasgabucho. O carro com o amigo do Matheus já terminou. Ele falou que o carro vai andar na água. Entendeu? O carro vai andar na água. Foi isso que ele me disse. Que vai ficar mais fácil. Porra. Vai ser mais fácil da gente chegar. Toda hora uma coisa nova. Nossa. Chegar lá no iate do Pesadão, mano. Eu não sei como que, o que ele fez, mas ele falou que ele colocou um motor de barca no carro. Ele falou, eu já testei ele. Entendeu? Eu não vou estar lá na hora que vocês chegarem. Isso foi o que ele falou comigo. Mas na hora que você chegar lá, o carro vai estar atrás do trailer, vocês podem pegar ele e tem, vai ter um lago ali perto, se vocês não... É perto mesmo, ele falou que é atrás, eu acho, se eu não me engano. Por isso que eu tô na dúvida, porque eu não lembro de ter visto nenhum lago lá. Aí ele falou pra gente já fazer o teste com ele, entendeu? E eu não vou entrar nele não, é tu que vai fazer o teste, beleza, Rasgabucho? Porra, tá me tirando, né, caralho? Que isso, mané? Dá nada não, tu não sabe nadar? Tá com medo, é, de afogar? Cara. Tenho medo dos tubarão, porra. Porra, ali lago não vai ter tubarão. Não dá não, nada, cara. Não. Aí se liga, Rasgabucho. Rapaz, qual foi? Eu não tenho tubarão, não, rapaz. É, já viu
Tubarão de rio, rasga-bolho? Tubarão aí, de água doce. É, falar nada contigo não. Se liga. Tá usando muita erva, cada rapaz, uma. Pra frente devagar. Se liga, mané, se liga. Agora a questão do maior, de como a gente vai matar o maior. Porque o Matheus, a novinha veio aí, falou que o maior tava lá. A gente não viu ele lá, não foi não, novinha? É. Tinha, verdade, tinha não tinha ninguém tava lá, mané. A gente chegou, trocou tiro, mas trocamos tiro demais, Gabucho. E tipo, a gente é capaz de... A gente deitou, quase que eu tomei tiro pegando a parede pra caramba. E eu tava tremendo já, moleque. Mas só que eu não vazei não, entendeu? A gente tentou resistir o máximo possível. Só que aí tava chegando muito malucão lá do bonde do maior, muito mesmo. E a gente foi obrigado a sair voado, ligou? Sem contar no, na polícia que chegou, mano. É, tava lotado de policial lá, cara. Oh, e o Matheus não tá sabendo da fuga não, tu viu, novinha? Falei pro Matheus, então, sai fora daí, mano, sai fora. Ele foi pra cima da polícia, velho. Falei, porra, Matheus, tá me cara é muito louco, cara, nossa, velho. Foi pra cima da tava polícia. Tava toda hora subindo. Mas aí, Razabuxa, aquele plano que eu tava tendo, mano, deixa eu te dar ideia. Tu lembra? Ah, não tô gostando disso aí não, hein? Não, se liga. Tu lembra que cresceu brincando na rua, jogando bola na rua? Eu, você, Heisenberg e o menor? Entendeu? Lembro, porra. Claro aí, que eu lembro. Aí, quem ficava lá sempre que alguém batia no menor, quem vinha resolver os problemas dele não era o maior? Aham. Você lembra que tinha um moleque lá na rua que ficava com a irmã do menor, irmã do maior, aquela lá, o que, que gostava de mim, só que ele não gostava que ela ficava perto da gente por causa disso, se ligou? O maior uma vez até brigou comigo. Ligado. Então, mano, eu tô pensando em procurar essa menina e jogar umas ideias nela, tá ligado? Porque ela não gostava do menor e não gosta do maior de jeito nenhum, porque ele sempre ficava brigando com ela, entendeu? Agora ela já deve estar com 18 anos, não deve? É, por aí, né, tu cara? Tu lembra dela, mano? Como é que era o nome dela? Eu não tô conseguindo lembrar direito, não, o apelido dela. Era Suyane, né? Alguma coisa assim. Uma parada... É, chamava ela de Sussu, não é? É. Pode crer, mané. É isso mesmo, cara. Agora o difícil vai ser encontrar ela nessa cidade, mano. Porque pelo que eu fiquei sabendo... Eu só lembro do nome dela porque o nome dela é meio diferente, né? É, diferente. Eu lembro que ela saiu voada, entendeu? E... Tipo, não tava morando lá mais com ele. Ela separou da família dela e foi morar sozinha. Ó, ela saiu por causa desses bagulho aí de crime, né? Que eu, eles entraram pra... O menor entrou no crime, é. O maior também entrou no crime, e a mulher saiu fora. Mas eu vou trocar uma ideia com ela. Não sei se ela vai querer, mas ela deve trabalhar agora, porra. Deve estar bem longe disso aí. Sei lá, mas eu tenho que ir sozinho, tá ligado? Trocar uma ideia com ela, porque, tipo... Eu vou chegar como que eu tô com dinheiro, trocar uma ideia de boa com ela e chamar ela pra sair. Aí depois eu vou ver se ela vai lembrar de mim e tudo mais. Se ligou, vai dar certo, mano. Vai dar tudo olha certo. Olha só, vai usar a novinha? É, eu vou usar ela pra acabar com esse filho da puta do irmão dela. Ah, eu apoio, cara. Pode crer, vai dar certo, mano. Vai dar certo. Vai vamos matar esses caras tudo e vai sobrar só nós nessa porra dessa cidade, mané. Agora sim, mané. Caralho.